só pra dar aquela aquecida, aquela soltada. Aí depois a gente volta pro vestiário e fazer a oração, né? Fazer aquela última resenha pra gente entrar no campo, aí que só 3 pontos. E o time do Real Madrid aí, você principalmente, né? Jogador caro, acostumado com a neve, jogar nesse calor. Pois é. O calor prejudica um pouco, né? Eu sou um cara muito acostumado a jogar a menos, né? A menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5 aí. Mas, cara, né? Jogador da minha qualidade aí, com toda humildade, o cara tem que estar adaptado com o que é gramado, né? Então a gente se preparou aí pra dar o nosso melhor. E aí, na humildade, quanto vai ser hoje? Cara, saí de casa, né? Daí tem minha esposa, tem o meu filho e minha filha, prometi um gol pra cada um, né? Então, vamos ver, primeiro tempo aí eu vou fazer 3, né? Só pra começar. Depois, se eu for humilde assim, eu vou fazer 5 só hoje. Beleza. É isso aí? Obrigado. Entrando no gramado! Internacional de Porto Alegre e Real Madrid! Real Madrid! E com o novo papai, Matheus Gonzi, boleiro, fazendo a sua bufada. 38, Paulinho. 9, Lucas Penteado. E 10, vem ele na bufada, boleiro, grande Lucas Vinícius. Vamos que vamos então, porque a transmissão continua. Daqui a pouco tem todas as emoções. Acontece, a Supercopa Desimpedidos é como o futebol, uma caixinha de surpresas. Aqui se criam confrontos improváveis entre times de Série B e campeões de Champions League. Aqui se coloca à frente perfeitos adversários, como grandes futuros ex-jogadores em inatividade e um pessoal que a gente nem sabe de onde veio, né? O jogo entre Real Madrid e Internacional não vai ser diferente. Dois dos maiores mestres das frases de impacto vão se degladiar em campo. E eu não tô falando do confronto entre forfeitos e freestyles, não. Posicionados para esse grande espetáculo. E olha, já tem... Quase que eu me meti para narrador aqui, hein? Vamos lá, que vamos, então, Lucas. Porque apita o mano que limpa a piscina. O boleiro já chutou. E o jogo já está valendo aqui na Arena Fut7. Internacional de Porto Alegre e Real Madrid. Deu o totozinho ali atrás. O Rossini derrubou o Gonzi. Baraque da Fiel apita. Aí do Real com o boleiro! Na batida na perna direita, tentou surpreender o goleiro Olavo Junqueira, ele que está com a sua touca de polo aquático. Você vê no replay, na batida venenosa do goleiro, ele limpou para a perna direita, saiu ali da marcação do Tiquitito Bruno. Quase que surpreende, hein? Quase que surpreende o Olavo Junqueira. Agora sim, sai ali o cara de desatento, né? Tá todo mundo tentando a surpresa ali, mas ele mostra que tá ligado. É isso aí. Mais um chute, Olavo! No rebote, não faz a Doninha freestyle. Olha só. Que eu tava falando pra você. Mordendo a sua língua. Você está mordendo a sua língua, porque o Olavo Junqueira brilha e brilha muito até o momento na estreia das duas equipes aqui na Supercopa Desimpedidos 2021. O Ninja não quis nem saber, já foi pro ataque. O Diego freestyle tá revoltado. Mas vem tranquilo. Encontrou o goleiro, pode fazer! Gol! O brabo tem nome! Boleiro, camisa número 10, lançado por Diego Freestyle. Agora sim, Olavo Junqueira não consegue fazer nada de novo. É o Olavo chegando de vez na Supercopa. Uma bola tranquila, não posso opinar. Quem opina é ele, Lucas Vinícius. O Real Madrid virou, Luquita. Olha, com replay em câmera lenta, fica difícil dizer, porque foi muita queima-roupa ali, Chico. Eu ainda vou ficar do lado do nosso amigo Olavo, mas assim, que partida faz o Ninja, né? Que mesmo sem a bola, consegue causar um impacto inacreditável no jogo. O jogador de polo pega. Essa é conhecida pedalada segura, né, ô Chico? Pedalada segura na trave! Ele pedalou a uns 3 metros do adversário ali, que é pra não ter risco de tomar bote. Esse é o jogador inteligente. Jogador inteligente, mais uma ótima aparição ali do boleiro, hein? Acertou a trave de Olavo Junqueira. Lá vem o Inter. Frajola vai quebrar lá pra frente, de qualquer jeito. Arrebenta a Frajola. Boleiro recupera, Solari tentou bater na massa, caiu, ainda o boleiro, ele tentava passar pelo Caio Chafurdaria, o árbitro da partida estava em cima do lance, o boleiro reclama muito, tá reclamando ali o boleiro, ele que marcou o gol na partida de hoje, e segue o jogo, o juiz não marca nada, é jogo que segue, ainda Diego freestyle pra Dorias, pode fechar, liquidar! Gol! O brabo tem nome!
gol! Fecha a fatura na Arena Futset! Na linda jogada de Adonias pela esquerda. Ele encontrou o goleiro que só empurrou para o fundo do gol do Olavo. 4 para o Real Madrid, 2 para o Internacional. Vai daí, Henrique Pedrotti. Olha, realmente. Vamos então de tabela atualizada. Vamos de tabela atualizada para entender como é que fica. Como é que fica esse campeonato agora com a vitória da equipe merengue. Como é que fica o campeonato com a vitória do Real Madrid, com a derrota do Internacional. Olha, o grupo A, que é o grupo da partida que aconteceu hoje, fica assim. O Boca ainda no topo, né, com 3 pontos. Real Madrid com a vitória, 3 pontos. Porém, perde ali no saldo de gols, né? Só tem 2 positivos, enquanto o Boca tem 4. O Internacional, com -2, está em terceiro. E o Flamengo todo, coitadinho, como levou uma escovada do Boca Juniors, está lá embaixo. É assim que fica o grupo A, depois da partida de hoje. Então, liderando ali em cima, temos Boca Juniors e Real Madrid. Por enquanto, né, do grupo A se classificariam Boca Juniors e Real Madrid. Vai pintando que... um clima interessante aí, né? Um clima interessante. Um clima interessante, um duelo em espanhol. Eles falam espanhol, na Espanha e na Argentina.